Aí eu tive que sair na época. Depois voltei porque o aluguel tudo caro e cortaram o aluguel, né? Aí eu tô lá, meu marido tirou a barreira, caiu, rachou a parede da casa toda, mas nós estamos na área de risco porque nenhuma solução, porque eu tô na área verde, né? Aí nenhuma solução foi dada ainda. Corri atrás, fui no INEA, fiz tudo que tinha que fazer, mas até agora decisão nenhuma. Aí eu continuo lá. A Defesa Civil me deu o laudo, tem o laudo Quando foi todinho. isso? Na época da enchente. 2011. É. Na época da enchente. Aí o conselho veio tentar tirar as crianças, eu tive que sair porque a barreira beirou o telhado todinho, rachou a parede, só que graças a Deus não caiu. Mas eu já tinha saído, graças a Deus, antes que as crianças para casa da minha irmã. Aí nós saímos na época para procurar um aluguel tudo caro, fiquei na casa da minha irmã em Boa Esperança, aí depois voltamos para cá. Aí o meu aluguel foi cortado, eu tentei recorrer atrás, mas no meu laudo, tanto a Defesa Civil veio aqui e botou como eu lá em cima, botou como inundação, aí tá, no laudo tá errado, que é queda de barreira. Eu já pedi a Defesa Civil para vir aqui desde 2012 e até hoje nada. Aí tá dando mais complicação por isso, que o laudo não tá dando o que era para ser, né? Meu marido trabalhava aqui em cima no Aras, perdeu o serviço, teve que sair daqui para arrumar outro lugar. Aí depois de um tempo nós voltamos. Ele mesmo, eu pedi ajuda para poder ver se me ajudavam a tirar a barreira ou fazer um muro de contenção, disse que nada podia fazer por mim. Aí com o tempo nós voltamos. Ele mesmo com meu cunhado tirou a barreira toda com a mão e estamos lá. Quando chove eu não fico tranquila, né? As crianças minhas, os três, o meu pequeno então não pode nem ouvir falar em chover, porque ele não quer ficar em casa de jeito nenhum. Por mim, se eu tivesse a solução de voltar ao aluguel para sair para o aluguel para esperar para conseguir ganhar a casa, eu sairia numa boa, tranquilo. Porque você vivendo numa área de risco com três crianças, você pensa só neles, né? E o susto que nós passamos na época, nossa senhora. Isso ninguém nunca esquece. Essa região foi toda. Foi, aqui tinha, só aqui nesse pedaço tinha 16 casas. Aí ali, aquela ali que foi construída aqui depois da ponte, é da minha tia e do meu primo, que estava na área vermelha, que eles ganharam na casinha lá em cima. Mas aí eles, depois da enchente, não deram solução nenhuma, eles construíram aquela ali, mas não terminaram. Aí ganharam lá em cima, fecharam ali sem terminar e foram para lá. Mas a minha, como é na área, lá em cima, entendeu? Na área verde.